gente, tudo bem? Hoje eu estou aqui para fazer o teatro. Vamos começar! Era uma vez uma casa que sempre gostava de ser linda, porque uma princesa tinha uma madrasta que sempre falava: Cinderela, limpe a casa. Tá bom, madrasta. Limpe sem cantar. Finalmente ela limpou. Tá. Mas, ela saiu de casa limpa, limpinha. Vamos sair de casa? Mas ela gostou uma pequena casinha. Ela não sabia que tinha dentro. E escolheu para avistar a casinha. Mais perto, apareceu alguns monstros que protegiam sempre a casinha, mas não sabia. A princesa ficou surpresa e chamou Criabel, uma fada. Criabel, Criabel! Aqui estou. A história vai ser perfeita, Criabel. Aqui, Cinderela. Obrigada. Tchau. Mas quando ela viu, achou bem fofinho na beira ferido. Ela achou um cãozinho ferido, mas não sabia ajudar. Cãozinho, que ferido. Eu vou salvar. Vamos para casa. Vamos para casa agora. Vamos. Achamos a casa. Vamos. Madrasta. Eu já terminei de limpar a casa. Eu trouxe esse lobinho ferido. Coloque ele na cama que eu já havia fazer isso. Coloque na cama dele. Tá bom. Isso lá. Agora ele está deitado. Ele está com soninho. Ele já dormiu. Tchau, eu vou fazer minha leitura. Os monstros chegavam. Me salve. Mas com a Criabel. Me salve. Como assim? Não foi nada. Se afaste dela, seus monstros. Se afaste. Toma isso, seus monstros. Tchau. Podemos nos casar? Vamos ter um baile. Claro. Só quando você terminar de limpar a sua casa. Tchau. Olá. Que legal, você está diferente. Diferente é bom, né? Vamos ficar aqui. Mas Cinderela
Não sabia que a fada era do mal. Oi. E esse desejo? Qual desejo você quer realizar? Eu quero casar com o príncipe. Você tem os dois desejos, o que queira, certo? Eu quero ser mais bonita. Pronto. Eu quero ver um castelo e casar com o príncipe. Pronto. Mas o tempo passou tão rápido, que já estavam dançando. Vamos dançar, príncipe. Vamos lá, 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 lá. Mas as irmãs de Cinderela não se importaram. Que travões são esses? Que travões são esses? Eu sou criatura. Eu sou Fada Cruel. Meu nome é Fada Cruel. Eu sou muito cruel. Mas eu sou do mal. Vou derrotar esse seu cavalo. Perdem suas memórias. Quem é você, minha senhora? É porque eu estava carregando você. Quem é você? Você lembra? Eu sou Cinderela, lembra? Quem é que? Nome que? Vamos casar. Estamos dançando de novo. Vamos nos casar. Trouxe mais alguns monstros comigo para derrotar você. Cuidado com eles, eles são bem perigosos. Ai, acho que vou passar mal. Agora está falando com vocês, monstros. Fique longe da minha princesa. Princesa, vá para o castelo seguro. Não, Cris, vou te proteger. Saia, Cris, eu te protejo. Esse é a rainha do mundo. O ataque mais forte chegou. Não! Ai. Vamos continuar. Eles viveram felizes para sempre. Mas ainda tem uma parte. Mas cria, Bel, ficou muito feliz por um casal. E eles estarão felizes para sempre. Estão casados. Parabéns, Cinderela. Tchau. Vamos. Tchau, galerinha do YouTube. Se inscreva no nosso canal e dê um joinha. E essa foi a história do nosso canal. Espero que estejam felizes. Espero que gostaram da história. Eu que falo. E não se esqueça de deixar o joinha quando a Cinderela disse. E também
se inscreva no nosso canal. São tão legais fazer vídeo que já vamos fazer mais um vídeo. Tchau, até o próximo vídeo.